chegando aqui em Baçaí. Se você vier pela estrada, você vai entrar pela entrada ali do bairro aqui de Embaçaí, né? E você tem um caminho vindo pela estrada litorânea. Bom dia, bom dia, bom dia. Você tem um outro caminho, certo? Aqui você sai pela estrada litorânea, saindo lá de Praia do Forte, você consegue chegar aqui rapidamente. Show de bola. O cachorro tá reclamando de alguma coisa. Praia de Embaçaí. Tem aqui uma pista de bike aqui, ó. Uma ciclofaixa, ciclobike, ciclovia, via ciclo, seja qual for o nome. Muito legal isso daqui, galera. Embaçaí.